пакет. Возьми. Да лайк. Caralho! Tá aí! Tá aí! Olha lá, olha lá! Errou! Nossa! Errou! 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 Ah, agora sim! Isso agora é demônio! Tá. Ah, eu tô bravo, vem cá! Sabe daqui, playboy! Caralho! Ai, que delícia de choque, cara! Tá. Nossa! Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Meu Deus do céu! Eita porra! É muito forte! Pesadão! Lá. Não, não. Lá. Assim eu não resisto. Rachamos o olho dele de tiro. Olha o homem ali, pô. Não, não, não. Não! Não! Ei! Caralho! Pesadão! Double kill! Lá! Um! Dois! Double kill! Delícia. Ai, que delícia de choque, cara. Lá. Errou. É muito forte. Ai. Olá, galerinha. Beleza. Acertou na cabecinha. Adoro uma cabecinha. Grande, gostosa. Fique parado. Eu tenho uma arma. Sofreu. Pesadão. Allahu Akbar! Não. Um, dois. Ai, come. Ai, que delícia. Nossa, é muito forte. Double kill. Não, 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 não. Vai me matar, sai daqui, sai Lazaré, sai de ali. Ai, socorro! Sai, ai! Sai daqui, seu demônio, morre! Ai! É demais! What the fuck? Partiu a bomba! É muito forte. Seguro grosso.